Fala galera, beleza? Eu sou o Alisson Mendes e esse é mais um vídeo do canal. E galera, nesse vídeo aí a gente abrindo um outro talhãozinho aqui pra gente tirar a umidade pra ver se as outras plantadeiras vão vir pra cá. Bom, quem tá acompanhando o canal ouviu, quem não tá acompanhando, vai aqui na descrição desse vídeo que tem o link do vídeo anterior e do outro vídeo anterior. Então se acompanha, acompanha certinho sem saber o que tá acontecendo aqui na colheita, nessa saga, nessa série que é a colheita do milho aqui na região do Paraná. E rapaziada, é o seguinte, vamos tirar um caminhão de amostra desse milho aqui que a gente já tinha começado ele, mas a gente parou desse talhão porque ele tinha dado uma umidade bem alta. E agora se passou mais ou menos aí uns 5 a 6 dias e no milho dá uma diferença muito boa aí na umidade. A gente está retornando aqui para colher um caminhão, tirar um caminhão e levar na cooperativa para ver quanto que vai dar de umidade. Dependendo do que der de umidade aqui, se der uma umidade bem baixa, se der uma umidade igual deu, galera, lá no Tombalé que a gente tava colhendo, que tava dando 18, 19 de umidade, as coletadeiras vão vir da outra fazenda pra cá, que eles estão na segunda fazenda da coleta do milho. E nessa fazenda eles foram pra lá por quê? Porque lá, galera, tinha uma parte que tava seca, então eles já cataram essa parte seca e agora a outra parte que tá lá também, vamos dizer assim, com a umidade um pouco alta. Então se aqui tiver melhor que lá, tiver bem mais seco do que lá, eles vão vir pra cá, a gente vai finalizar tudo aqui e depois vai voltar pra lá pra gente acabar a segunda fazenda da colheita do milho. Então a decisão é essa, vai ser nesse vídeo. Eu tô colhendo a primeira caçambada, ó, tá quase cheia. A gente vai tirar o caminhão pra levar lá na cooperativa, igual eu tinha falado pra vocês. E vamos ver que vídeo que vai dar. Então deixa o like no vídeo, inscreve no canal se você não é inscrito. E bora, vamos tirar essa umidade, vamos ver se a gente vai unir de novo o terno, tudo junto, papo colheita do milho, morou? E é isso, vamos, couro, couro na noventona, couro tá esticando, chama, marcha a boneca. Aí galera, já tiramos duas caçambadas, já estamos indo pra terceira e pra encher o caminhão são quatro maquinadas. Então essa aqui bem cheia e mais uma bem cheia, a gente completa o caminhão, aí já parte lá pra cooperativa pra tirar a umidade, pra ver quanto que vai dar de umidade esse milho aqui. Mas galera, pela minha experiência, eu acredito que vai dar menos de 20. Porque você conhece, porque você vê as espigas que elas estão bastante dobradas, não tem mais espiga em pé. E você não vê também folha verde, não vê canela verde do milho. E mudou um pouco também, que agora tá dando um poeirão, uma poeirona preta. E quando o milho tá seco, então eu acredito que vai dar uma umidadinha boa. Beleza? Então acompanha, vamos que vamos. Aqui é mais gostoso de colher, né galera? Aqui é mais plainão. E as curvas aqui também são mais compridas, então acaba aqui rendendo mais aí a colheita. Não dá tanto remate, as curvas são bem largas e bastante compridas. Então rapidão enche. E ó, pra vocês verem, o pouquinho que a gente colheu só, ó, e tá indo pra terceira maquinada, ó, essa mesma aqui tá quase cheia. De tão comprido que é aí as curvas. E vamos que vamos. O plantio aqui não é no piloto, às vezes a curva, às vezes a rua ali de uma da outra tá um pouco estreita, às vezes dá uma remontadinha, às vezes fica certo. Mas isso aí faz parte, né? Porque não tem piloto automático. Se tivesse piloto automático, a gente trabalhava com a boca cheia, mas como não tem, tem que trabalhar com a rua sobrando, por causa dela dar uma variação e aí não sobrar pé pra trás. Beleza, rapaziada? Vamos que vamos. Chama. É, família, bora, vamos descarregar mal a maquinada. E essa aqui, lá no caminhão, é a quarta. Creio que já vai encher ele. Ai, me chama, vambora. E galera, igual eu falei, mano, eu aposto que esse milho tá dando menos de 20 de umidade. É uma umidade boa. Mas vamos fazer o teste, né? Vamos esperar ele levar lá pra ver na cooperativa, a gente já vai saber já quanto que vai tá dando. Chama, marcha. É, família, estamos roxando. E ó, a gente tá abrindo a primeira curva. E galera, igual eu falei pra você, ó, pensa uns curvão grande. Você tá doido? Rapaz do céu, é grandinho. Bazuca tá ali, galera, porque eu já deixei uma nela. Agora eu vou descarregar mais uma. Então a gente vai encher a bazuca. O caminhão já foi descarregar, ele deve estar voltando. Ele foi lá para tirar a umidade. E galera, mas aparentemente vai dar bom, viu? Eu acredito que vai dar. Pode ser que engane muito. Esse ano, galera, a aparência do milho tá enganando muito. O pé dele tá bem seco. Se
você olha, as espigas tá por fora, você vê que aparentemente parece que tá bem seco, mas por dentro o milho tá verde, ainda tá com umidade. Bora, vamos de marcha, chama. É, galera, o couro tá comendo, tamo roxando. Ó o Mirtão da bazuca aí. E vambora, galera, vambora. Galera, tirou a umidade, o milho tá dando 19. Então a umidade tá boa. O couro vai comer. Não vamos parar mais, graças a Deus. E eu acho que agora, rapaziada, a colheita vai até o fim, viu? Até acabar. E é aquele negócio, né? Vamos meter o pau pra acabar logo. Finalizar mal a safra, mal a temporada também. E aí fazer aquele churrascão top. Top de linha. Estamos quase cheio, galera. O caminhão chegou. A bazuca já tava cheia e eu tava quase enchendo. Aí já descarreguei uma bazuca com duas maquinadas, mais uma maquinada cheia. E mais essa agora, a gente já vai completar o caminhão. Pose. E vamos de couro, né? Vamos de cacete. Deixar encher bem cheio, ó, que apitar, pra não faltar lá na carga. Só boa. Tudo derroca, vamos descarregar andando. Ou não, né? O sol tá ruim agora. Só que às vezes atrapalha. Chama! Vambora! O couro tá comendo, o couro tá comendo. Aqui é bom, galera, que as curvonas é bem grandona. Então é chique, chique demais pra tá correndo. Não dá, por causa do sol ali, ó. Tá pegando um roso do Mirtão. Aí acaba que não dando. Mostrar pra vocês ali, ó, o fundão que tem ainda. E ó o poeirão. Sabia, rapaziada, que ia dar bom. Por causa da poeira, né? Começou a fazer um poeirão. As espigas tá tudo virada, sinal que o milho tá bem bom. Couro. Acabou a bateria. Pau, vamos de pau, pau na máquina. O caminhão tá lá do outro lado, mas essa enche ele. E é isso, bora, marcha pra boneco. Já são quase 5 horas. Daqui a pouco a gente vai parar. Daqui a pouco não, né? De noite. E o couro vai comer. É, galera, o dia tá chegando no final. A noite já tá chegando, ó. O dia tá caindo. Ah, e chama, a gente vai tocar até um pouquinho mais tarde. É, o caminhão já foi descarregar de novo. Hoje são 3 viagens. E estamos indo para a quarta, a bazuca já está lotada. Agora eu vou correr mais essa até eu encher essa maquinada. O caminhão vai chegar, a gente já vai descarregar a bazuca cheia. Mais uma maquinada dessa. Depois eu colho só mais uma, o caminhão completa. Aí a gente vai ver aí, vamos esperar segundas ordens. Se a gente vai deixar a bazuca cheia para amanhã, né? Se a gente vai colher mais ou se vamos parar e continuar só amanhã. Demorou então, o que foi acontecer aí vocês vão ficar sabendo. Vamos acompanhando. Começamos a colher a terceira maquinada agora. A terceira maquinada para completar o caminhão. E pra vocês verem como é que é, um adianto ter uma bazuca na roça, né? Já colhi duas maquinadas, joguei na bazuca, a bazuca tá cheia. E tô enchendo a terceira. Assim que o caminhão chegar já descarrega tudo. Já vai praticamente quase encher o caminhão. Aí eu colho mais uma completa e só o ouro daí.
E vamos de marcha. Ó, estamos fechando essa curvona gigante. Pra lá já tá tudo pronto, deixei tudo fechado. Agora a gente vai fechar esse bico. Se nesse bico não encher a máquina, a gente vai pegar e fazer aqueles outros biquinhos ali pro lado de cima, que ficou uns biquinhos pra trás da outra vez que a gente tava tirando a amostra. E é isso aí, galera. Vamos de marcha, cura, taca. Agora a colheita não para. O cor tá comendo. A gente tinha vindo pra cá pra tirar a umidade deu boa. Deu 19, 18, 19 de umidade. Então é uma umidade boa pra ir colhendo. Pode ir colhendo tranquilo. Simbora, marcha camponesa. É, rapaziada, graças a Deus, mais um dia finalizado. Acabamos de completar o caminhão. Hoje foi ao total 4 caminhões, né, rapaziada? Um caminhão truque. É, não rendeu muito de manhãzinha, porque a gente estava colhendo no morro, que foi o vlog anterior. A gente finalizou o morro do desafio. Então lá não rendia muito serviço. Agora aqui, galera, como as curvas são mais longas e mais largas, e aqui o milho tá bem seco também, igual lá no Tombaleve, a gente pode andar um pouquinho mais. Então rendeu bastante nessa parte da tarde. Mas o próximo vlog vai ser amanhã. Eu acho que a gente já bateu o recorde aí de colheita. Vamos ver se a gente consegue colher 5 caminhões. E é, vai ser um vídeo específico aí, a gente tentando bater o recorde de quantos caminhões que a gente vai colher. Lembrando, bater o recorde quer dizer assim, andando na velocidade certa, sem loucura, sem correria, pra não jogar fora, trabalhando certinho, catando os pés bonitinho, rapando o chão, igual tá ficando o serviço, ó. Só pra vocês verem que tá ficando bem rapadinho. E é isso, então, fica ligadão até o próximo vlog. Agora a gente tá indo lá pra sede, vamos encostar a máquina, vamos passar um ar, soprar ela bem assopradinho, porque agora começou a dar uma poeira, dar bastante pai, né, porque o milho tá mais seco. Então tem mais risco aí de fogo, e é por isso que a gente assopra a colheitadeira. Acho que vocês viram, né, rapaziada, o assoprador que eu carrego aqui junto com a máquina. Então bora, vamos chegar a hora boa do dia, assoprar aquela poeirona, alergia no 12. Mas tá bom, né, rapaziada, faz parte, vamos que vamos. Vamos encostar lá na sede, que a gente vai fazer uma timelapse pra vocês, assoprando a TC5090. E bora. Acabamos de assoprar o maquinário. Você tá doido? Que alergia! E é isso, mano. Então esse foi o vídeo, a gente tirando umidade ali pra ver se as máquinas vêm pra cá ou não. Mais um dia de trabalho, graças a Deus. E é nóis. Então eu vou tirar o vídeo pra aqui, o vídeo pra você. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa o like se tá gostando do tipo de vídeo trazendo aqui. E é nóis. Falou. Tamo junto. Fui.